Vocês preparados? Preparação para o espírito. Concentração máxima. Vamos iniciar a tentativa de mim primeiro, tá? Nós faremos duas vezes. Uma, comando e outra, sem comando. Tá? Saiu de mim com o comando. Inicia a parte esquerda. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Rápido. Sem comando.